Ainda não está participando da Liga do canal Bolacha Cheia? Liga gratuita com premiação em dinheiro para os três primeiros colocados. Isso mesmo, totalmente gratuita. Para participar, basta seguir a gente lá no Instagram, o link vai estar aqui na descrição do vídeo. Também ser inscrito no nosso canal e entrar na Liga. O link da Liga está aqui na descrição também, junto com o link do Instagram. Então não esqueça de seguir a gente no Instagram, ser inscrito no canal aqui no YouTube e entrar na liga lá. Então corra que a liga vai ficar aberta até a terceira rodada. Então ainda tá tempo. Liga do canal Bolacha Cheia, liga gratuita. Fala galera, bem-vindo a mais um vídeo no canal Bolacha Cheia Cartola FC 2020. Terminada a primeira rodada do Cartola FC, uma rodada meio conturbada, né? E sem quatro jogos aí, o jogo de São Paulo e Goiás em cima da hora aí foi cancelado devido aos problemas de Covid lá dos jogadores do Goiás. Então tivemos apenas seis jogos na rodada. Fizemos uma pontuação aí razoável, 57,12, né? Pontuação aí pela rodada que foi até que foi bem aceitável. Valorizamos aí 13 cartoletas, 3,37. Então nosso patrimônio agora está com 113, né? Precisamos valorizar mais nessa rodada aí, que a segunda rodada é ainda o foco valorização. Então a gente espera aí chegar a passar aí de 120 cartoletas nessa rodada, para a partir da quarta, quinta rodada a gente ter cartoleta suficiente para poder aí escalar um bom time. Vamos falar aqui das ligas, né? Começando aqui da Liga dos YouTubers, terceira Liga dos YouTubers, né? Ano 3 aí. A gente foi vice-campeão em 2018 e agora aí, terceiro ano que a gente tá participando, esse ano aí sendo organizado pelo Danilo do canal Cartola Coisa Séria, né? Então vamos falar aqui dos três primeiros colocados. DJ Cartoleiro aí foi o mito da rodada aí, com 79,72 pontos. Em segundo lugar ficou o canal Leiva com 78,02. Canal Versus do Marapé na terceira colocação com 77,12, né? Vamos falar aí quarto e quinto. Cartoleiros Inocentes na quarta colocação, 73,41. E fechando o pódio aí da Zumbanho Mané Cartola, no canal Mané Cartola, com 72,42 pontos. Esses são os cinco primeiros colocados da Liga dos YouTubers. A gente ficou aí na 25ª colocação com 57,12, né? Próxima rodada aí vamos tentar subir aí na tabela. Agora vamos falar aqui da outra liga que a gente está participando, de influenciadores, que é a Influencers Leagues. Essa é uma liga com mais influenciadores, né? Organizada aí pelo Rafael PH. Então a gente vai falar aí das primeiras colocações também na Influencers League. Vamos lá falando. Cartola do VM foi o primeiro colocado com 83,42 pontos. O William PD com 82,91 foi o segundo colocado. Sorte Cartoleiros do Thiago aí com 81,91 ficou na terceira colocação. Palmeiritas com 80,81 foi o quarto colocado. E fechando o pódio, o DJ Cartoleiro FC com 79,72. Esses são os cinco primeiros colocados aí do Influencers Leagues. Como eu falei, né? A segunda liga, as duas ligas que a gente tem disputando aí de influenciadores. E agora vamos aí falar do time da segunda rodada. Time escalado aí então, né? Vamos lá, eu vou mudar aqui para falar de posição por posição. Nosso goleiro será o Vanderlei, a gente mesclou um pouco o time aí para valorizar e alguns para em busca de pontuação, né? Então o Vanderlei com certeza aí tá em busca de valorização, já que ele valorizou na primeira rodada. Grêmio frente ao Ceará fora de casa. Nossos laterais, Saraiva da Internacional, esse valorizou 7,19 cartoletas, então ele vai enfrentar o Santos em casa, o Inter. E o Saraiva aí precisa de muito pouco para continuar valorizando. Nosso outro lateral também valorizou bem fora de casa, vai jogar em casa também. Aderlando, o Red Bull Bragantino frente ao Botafogo em casa, né? Valorizou aí quase quatro, praticamente quatro cartoletas. Nossa dupla de zaga, Pedro Jeromel e Vitor Cuesta, né? Esses são figurinhas carimbadas aí do Cartola, né? Jeromel valorizou quatro cartoletas, então tendência é valorizar novamente. O Vitor Cuesta aí, a gente busca aí que ele vá melhor nessa rodada. Fez 4,40 na última com o SG. Quem sabe aí ele tem mais desarmes nessa rodada. Nosso meio-campista, primeiro aí, Everton Ribeiro do Flamengo, valorizou pouco, mas o Flamengo aí é o favorito da rodada, enfrenta o Atlético Goianiense fora de casa. Já que o Flamengo perdeu a primeira rodada, vai querer se recuperar, né? Então é super favorito.
Everton Ribeiro aí custando 6,89 cartoletas apenas. Nosso segundo meio-campista, Vitor Bueno. Esse a gente vai atrás de pontuação. São Paulo também é favorito contra o Fortaleza aí em casa. São Paulo não jogou a primeira rodada. Fortaleza perdeu em casa para o Atlético Paranaense, aí, time misto ainda. Então, o São Paulo é super favorito contra o Fortaleza. Vitor Bueno custando aí 9 cartoletas, nosso segundo meio-campista. E para fechar, Thiago Galhardo aí do Internacional também valorizou 3,7 cartoletas, estava no nosso time na última rodada. Então, Thiago Galhardo aí fechando o nosso meio-campo. Nosso ataque tem Gabigol, né? Acho que não pode ficar de fora. Gabigol aí passou em branco na última rodada, fez 3 pontos, então, inclusive, será nosso capitão dessa rodada. Acompanhado de Savarino, do Atlético Mineiro, ele fez um bom jogo, né? Contra o Flamengo aí, na primeira rodada, aí fez 2 pontos, ele tá baratinho aí também. Também precisa disso aí, tem poucos cartoletes, então a gente vai com o Savarino aí, buscando uma boa pontuação contra o Corinthians. E fechando aí, o Pablo, a gente tá postando um golzinho dele, custando 11 cartoletes. Então a gente tá postando uma boa pontuação também contra o Fortaleza, favoritaço o São Paulo aí. Quem sabe o Pablo deixa um gol pra gente. E o treinador aí, Domenech Torrent, do Flamengo, que é o principal favorito da rodada. Então o time ficou assim. Vou voltar aqui agora no campinho. O time ficou custando 112 cartoletas, né? O que a gente tinha aí, sobrou apenas uma cartoleta. Então vamos aí imitar nessa rodada aí. Deixa o like, se inscreve no canal se for inscrito. Vamos buscar aí mais valorização e buscar uma boa pontuação aí nessa rodada. E tentar aí subir nossas cartoletas aí também. Então, deixa o like, se inscreve no canal se for inscrito e bora mitar!